Ó, e assim começa meu dia aí, ó. Levar a magrela pra arrumar a nave, né? Olha, a bicicleta arrumada já. Já tô com a bagagem aqui. Tô indo pra casa do Vanderlei. Mostrar o Vanderlei aí. Ei, Vanderlei. Vanderlei deu um super apoio aqui, né? Arrumou a bicicleta aí, né? Não cobrou nada, até me deu uma câmera ainda de reserva. Deu duas, na verdade, né? E me convidou pra ir pra casa dele. Vou pra casa dele lá descansar hoje, lavar uma roupinha e amanhã eu pego o trecho. Então esse vai ser o dia de hoje, né? Descansar e jogar a conversa fora, né? E amanhã estamos na estrada através do Vanderlei. Disse que vai me acompanhar lá, não sei se é verdade. Vai de Monark, hein? Ó, a Monark dele, ó. Diz que vai de Monark. Se eu soubesse que encontrar ele no caminho, eu tinha vindo com a minha Monark também. Dava certo, né? É, isso aí. Bora lá então, daqui a pouco voltamos. Isso aí, pessoal, tô aqui na casa do Vanderlei já. Tá me dando um apoio, passando aqui por Ponte Alta do Norte, né? Ele que deu uma... um grau na minha bicicleta, deu uma ajeitada legal, né? Como vocês viram no vídeo anterior, né? Estragou ali, né? E agora tá tudo ok pra seguir viagem. Eu vou ficar aqui hoje, passar essa noite aqui descansando, né? Lavando a roupinha, editando os vídeos. E amanhã eu sigo sentido Lages já. Tô aqui então com o Vanderlei, que deu maior força. Tô com o Tinco também, que é aqui da cidade, trabalha na prefeitura daqui. Ele vai falar um pouquinho aqui da cidade, né? Contar um pouquinho da história aqui também. Beleza? Tudo bem, ó. Parabenizar o Osmário que está desenvolvendo essa aventura aí pela estrada, passando aí pelo estado de Santa Catarina. Hoje, aqui no nosso município, município de Ponte Alto do Norte, recepcionar o Osmário, dizer que nosso povo de Ponte Alto do Norte é um povo humilde, mas hospitaleiro. Um povo que gosta de ajudar e sente-se feliz em recepcionar os visitantes, né? Temos aí o nosso amigo Vanderlei, que trabalha já há anos, né, com oficina mecânica de bicicleta. E é costume dele aí, cada pessoa que passa andando aí, pedalando aí pelo município, quando procurado, ele sempre está disposto a ajudar. Assim como também fez contigo, ele tem feito com outras tantas pessoas, né? Isso é bacana. A gente quer parabenizar pela tua atitude, dizer que você tenha, de fato, essa disposição, né, de realizar essas suas aventuras aí, e dizer que a gente pede a Deus que te acompanhe, que te dê força, que te dê serenidade e que você possa cumprir aí teus objetivos aí e voltar para tua cidade, né, com legal. Saúde, com objetivo concluído. Isso aí. Eu tava falando, já até no outro vídeo eu falei, né, que é a segunda vez que eu passo aqui por Ponte Alta e sou bem recebido, né? A outra vez eu também passei aqui, fiquei no posto ali, né, onde o pinguim tá ali, deu maior força também ali, né? E fui bem recebido pelo pessoal aqui. E essa vez também, mais, fui melhor recebido também, né? Conheci o Vanderlei aqui. Muitas vezes a gente passa assim nessa cidade, vamos dizer assim, um pouquinho menor, e a gente acha que não tem apoio. Mas acaba tendo, é que a gente não conhece, né? No caso aqui tem o Vanderlei. O Vanderlei sempre dá apoio para os viajantes, para o pessoal que passa aqui. E isso é muito, muito bom, muito gratificante mesmo. Eu me sinto completamente honrado de estar aqui, né? E estar recebendo todo esse carinho que a cidade está proporcionando para a gente também. Beleza? Falar alguma coisa, Vanderlei? A gente fica agradecido de poder ajudar você aí. Na hora que vocês passarem aí, a gente está à disposição. Uma boa viagem. E a gente sempre está incentivando o pessoal que faz pedal aí. Isso aí, o Vanderlei deu a maior viagem. Força aí. Maior muito força bem. Ele deu aí, cara. Tá me ajudando pra caramba. Só tenho a agradecer mesmo. Obrigado mesmo, Vanderlei. E vamos se aventurar boa. Por aí, né? Tá me contando a história da cidade aqui, né? É uma cidade nova, né? Tem quantos anos? 20? Tem já 30 anos, né? 30 anos, né? E tem uma população de... 3.400 habitantes. Então é uma cidade pequena, né? Se você passar por aqui, chega, dá uma parada, conhece o pessoal aqui, a cultura local aqui, que é muito bacana. O povo aqui é muito gente boa mesmo. A recepção deles são bem calorosa, bem aconchegante mesmo. Beleza? Inclusive foi o vereador, a primeira gestão, né? Foi? Ah, aquela época, quando foi emancipado, né? Uhum. Quando foi emancipado, nós corremos a...
Você foi vereador? Fui vereador 3 vezes já. Ah, 3 vezes já aqui da cidade. Legal, bacana. É uma honra, né, estar aqui já com não sei, um ex-vereador, então? Ex-vereador, é. Hoje secretário da administração. Hoje é secretário da administração da prefeitura aqui. É. Beleza, pessoal? Aqui, ó, aqui tá a bandeira do município, aqui, ó, na minha bike aqui. Né? Então, só para meu trabalho, eu mostrar para vocês. É. Ponte Alta do Norte, né? 30/3/92 que ela foi fundada. É. Beleza, pessoal? Então é isso. Daqui a pouco nós voltamos com mais novidade. Valeu. Obrigadão mesmo, hein? Certo. Até mais. Ó, vamos pra parte mais boa, que é almoçar aqui. O Vanderlei preparou um almoço pra nós da hora aqui, um risoto com salada e um suco de manga natural. Vou mostrar pra vocês aí. Olha só que beleza. Show, né? Almoçar e descansar, que amanhã tem estrada. Bom dia, povo, tudo bem? Ó, saindo agora, 6:30 da manhã, saindo da casa do Vanderlei. A bike já tá arrumada lá. Ó, o Vanderlei aí, ó. Bom dia, Vanderlei. Bom dia, tudo bem? Ele vai me acompanhar ali até a saída da cidade, na pracinha ali. E daqui eu sigo o trecho sentido Lages. Agora é sozinho novamente, né? Uma boa estadia eu tive aqui. Ele me recebeu super bem, né? Agradecer a ele. Obrigadão mais uma vez, Vanderlei. Vamos aí, passagem. É. Então ele é um ponto de apoio aqui em Ponte Alta, né? Do norte. Recebe bem as pessoas. É uma pessoa, gente fina, bacana mesmo, cara. E agora eu sigo viagem sentido Lages lá. Vamos ver até onde que eu vou hoje. Beleza? Agora sim, na estrada, pegando a rodovia BR-116, tá aí o Vanderlei me acompanhando. Saindo da cidade agora, né, de Ponte Alta, do norte. São 6:40 da manhã, hoje o pedal vai render. Pensei que ia chover, mas o tempo abriu e vai esquentar hoje pelo jeito. E o Vanderlei se foi. Daqui ele volta. Eu continuo. Continuo minha jornada sozinha. Partiu Lages. Vamos ver se eu consigo chegar hoje lá. Falta 82 km. Se não der, a gente fica no caminho. Está tudo bem. Olha, o Vanderlei super gente boa. Cara, me recebeu super bem. Arrumou minha bike ali, cara. O aro tinha entortado, né? Raio quebrado. Não cobrou nada por isso. Me recebeu na casa dele. Tratou super bem, cara. O cara cozinhou pra mim, cara. Almoço, janta. Show de bola, cara. Eu só tenho a agradecer, cara. Agradecer o Vanderlei. O Daniel também. De São Bento. Do Sul lá, né? Pessoas maravilhosas que estão passando na minha vida. Gratidão, brigadão mesmo. No vídeo anterior eu tinha falado sobre o pêssego, né? Que o pessoal do posto lá ganhou. E não me deram nem. Eu falei que ia comprar, né? Olha. Coisa mais linda. Nossa. Ai, que bonito esses pêssegos. E tá barato aqui nessa região. Bora fazer um lanchinho e continuar a viagem, então. Valeu! É mundão velho sem porteira, segue eu na viagem, na luta. Minha estrada, minha vida. Estamos aí. Isso aí, minha gente. Local lindo, hein? Sossego. Tamo junto. Chora o pau. Sério, né? É o
lugar lindo, né? Esse campo, os bois lá em cima. Essa parte, esse trecho aqui que eu tô fazendo, tá lindo pra caramba. Muito massa. Isso aí, o dia tá lindo também. Olha que bacana. Agora tá começando a encontrar o povo de volta. Encontrei o pessoal ali. Eles tinham me visto lá em Santa Cecília na segunda-feira. Hoje é quarta-feira. Eu explicando pra ele que na segunda tarde quebrou minha bike. Eu tive que ficar em Ponte Alta do Norte ali. Fiquei segunda, né? Posei. Terça. Estou saindo hoje, quarta-feira. De lá, né? Começa a encontrar o povo aí agora. Aí, ó, chegando em Correia Pinto já. Passar a ponte do Rio Canoas. Bora conhecer esse rio aí. Ó, vejo um negócio bem bacana ali, deixa eu mostrar ali. Olha a diferença de cor de água. É o encontro do Rio Canoas com o mar. Ou com outro rio. Brincadeira, né? Mas dá uma diferença boa aí. Não sei de onde por que isso daí. É outro rio que vem ali de cima, ele serve se encontra com o Rio Canoas aí. Beleza? Isso aí, pessoal. Passei Correia Pinto já, mas tá muito quente, tá passando meio-dia. E eu vou dar uma descansada. Achei um local bacana aqui, ó. Mostrar ali, ó, a redinha ali, a bicicleta. Vou tirar um cochilo. Depois das três eu sigo viagem aí, porque... Cara, tá complicado. Tá quente hoje aí e não quero me desgastar tanto. Olha lá atrás a paisagem linda pra caramba, né? Lindo, né? Beleza? Então é isso aí. Falta 25 km até meu destino. Das 3 às 5h30, 6 horas, eu chego lá mais ou menos. Valeu? Bora pra estrada novamente. Dei uma boa descansada, mais de uma hora fiquei aí descansando. A rede pra mim, cara, é complicado. Se eu deixar eu poso na rede ali, cara. Foi um sacrifício pra sair. Mas agora vou pegar a rodovia de volta aqui e de boa, beleza? Olha a rodovia aí. Fechou, desci pra baixo aqui. Tchau lugar, até a próxima. Olha que legal esse conjunto de nuvens. Bacana, né?